Cai a linguinha aqui, ó. O que é, gente? O portão da porta que vai coisa, né? Deus, que diabo. Caiu como é? Ele soltou. Ele desmandou aquele ovo, eu. Ah! Você vem correndo com o filho. Pensa, amanhã ela vai, você não vai estar mexendo com esse braço. Não, não. Ai, boca. Ai. Boca. Mas eu não estou valendo nada. Pense, obrigado, pai. Chega aqui, né? Já começou a falar, só começou. Quando você fala, toma um banho, quando você fala. É coisa, música, descendo. Aí, você abre uma porta. Troquei as coisas da cozinha de lugar. Aí, por exemplo, o senhor lembra? Barri, fiz copa, fiz a mesa na minha casa, conjurei. Só no céu, tá? Vai igual a Vivi, que eu não vou acompanhar o céu, não. Eu ainda vi outro papaiá ainda. Falou assim, vou lá ajudar, eu não gosto. Hein? É, se você vir falar, só olha, arruma aqui. Posso mexer? Você me dá autoridade de mexer? Pode deixar. Tá jogando fora. Mentira! Mentira! É a valente! Mentira! Mentira! Fumei o armário com vento, tirei o panela que tava lá em cima, coloquei o jogo de lata assim direitinho. Alguma coisa que eu vejo que tá Cês coisa... Vocês não tá vendo, né? Nossa, olha, acho que pezinho igual com o grupo. Não, ele tá filmando, ó. Ele tá filmando, ó. Isso, filma ela. Exato. Celular dele aqui, só olha lá, só. Olha lá, só, porque ele agora tem pezinho igual com o grupo. Pra cima que agora dá o pezinho. Vai ficar ficando com a tua chave. Pega uma bolinha, ela sobra. Ela não faz. Tu sobra uma bolinha que as bolinhas tem um coisinho dentro e joga assim na frente. É. Entendeu? Ratinho. É. É um ratinho de plástico. O negócio que ela adora sair dentro, porque depois ela fica tentando de noite, meu Deus. É disso, tá? É.